galera, aqui é o Gustavo Dias, professor de Química, e a gente continua nessa viagem, ó, loucaça da Química. Nós vimos no, na última aula, isomeria plana, que classifica em 5 tipos. A isomeria de cadeia, de função, isomeria de tautomeria, e assim vai. Assiste lá naquele vídeo, porque hoje a gente vai ver isomeria geométrica cis e trans, isomeria geométrica E e Z, que é a mesma do cis e trans, só que para a gente ver uma coisinha a mais que cai no vestibular. Pessoal, eu coloquei aqui duas moléculas comparando A e B e outras duas moléculas comparando C e D. Se vocês observar, é praticamente igual. Aqui, Cl em cima, Cl embaixo, os dois Cl em cima. Cl em cima e embaixo e os dois Cl em cima. Se você observar que a única diferença é que aqui é uma simples ligação, uma simples, né, aliás, e aqui é uma dupla ligação. Bom, o que, que isso vai interferir? Pessoal, imagina vocês pegar uma tábua de madeira e colocar um prego só. Então imagina aqui, ó, vou largar isso aqui e vou colocar uma tábua. E você vê que dá para rodar ela tranquilo, dá para você ficar brincando. Mas se eu colocar dois em cada lado, você vai ver que não tem como girar ela mais. E isso, pessoal, vamos pensar nos pregos, a mesma concepção das ligações. Olha aqui. Esse carbono, como ele só tem simples ligações, esse carbono aqui ele pode rotacionar. Ou seja, esse cloro que está embaixo, ele pode vir para cima. Ou esse aqui que está em cima pode vir para baixo. Então vai chegar algum momento que essa molécula vai ser a mesma dessas, só basta essa aqui vir para cá que foi igual. Então nós podemos dizer que as moléculas A e B, na verdade, é a mesma molécula. Por quê? Porque como aqui rotaciona, fica igualzinho. Agora, pessoal, vamos para cá. Tem uma dupla ligação. Essa dupla ligação, pessoal, é o que é os dois pregos. Não tem como rotacionar. Olha aqui esse exemplo aqui, ó. Imagina os meus polegares como cloro. Então aqui tem isso aqui e aqui. Não tem como esse cloro subir e não tem esse cloro, não tem como ele descer. Isso vai interferir. Por quê? Porque se essa molécula tiver esse cloro em cima e se tiver esse cloro embaixo, vai ficar em cima, vai ficar embaixo. Não tem como nenhum subir e nenhum outro descer. A mesma coisa aqui, os dois estão em cima. Não tem como os dois descer ou só um descer. Então eu posso afirmar, primeiro, que essas moléculas elas são diferentes. E segundo, porque esse cloro aqui, ele não vai poder descer e nem esse cloro pode subir. Então essa molécula é fixa e assim essa molécula também é fixa. Ou seja, os cloros aqui estão em lados diferentes e aqui esse cloro está em lados iguais. Pessoal, isso é uma característica da isomeria geométrica. Primeiro, por que geométrica? Porque eu tenho que ver ela no espaço. Eu tenho que ver uma em cima e outra lá embaixo. Primeira coisa. E segundo, são moléculas diferentes. Por quê? Porque como eu tenho uma dupla ligação, ela não rotaciona. Então ela vai ficar como aquela molécula só. Se os dois cloros ficam em cima, vai ficar em cima e pronto. Se uma fica em cima e outra embaixo, fica assim, pronto. Não tem como essa molécula virar essa. Diferente nesse caso, essa molécula vira essa vira essa, só rotacionando, porque eu só tenho uma ligação. Então fica, faz assim, ó. Então isso aqui é igual, então não pode ser isomeria. Aqui é um caso de isomeria, por quê? Porque primeiro, a mesma fórmula molecular, porém, dois comportamentos diferentes. Logo, vai ter funções diferentes. É isso que nós vamos ver agora um pouco mais aprofundado. O que é isomeria geométrica cis e trans. Pessoal, ó, vamos lá? Então, pessoal, nós vimos que quando tem uma dupla ligação nas cadeias carbônicas, tem isomeria geométrica. Só que eu tenho que tomar cuidado com uma coisa. Primeiro, a condição que pode existir isomeria. Primeiro, tem que ser aquelas cadeias que elas fazem com que os ligantes não rotacionem. Isso só vai acontecer, pessoal, com cadeias com dupla e cadeias fechadas, cadeias cíclicas. Essas condições vai fazer que pode ter isomeria geométrica.
dupla, porque não tem como rotacionar, e cíclica, imagina uma cadeia que cíclica, ela também, ela não rotaciona. Então, isso vai ter isomeria geométrica. Então, se você viu uma cadeia fechada, e se você viu uma cadeia com dupla, opa, se liga que pode ter isomeria geométrica. Mas, professor, por quê? Pode, porque nem sempre tem isomeria geométrica, tá? Para ter isomeria geométrica, eu tenho que ter, por exemplo, imagine que é a dupla e a cadeia cíclica. Eu coloquei aqui os radicais, tá? Aqui é radical 1, radical 2 e assim vai. Para que tenha isomeria, você tem que gravar nessa cabeça, ó, que os radicais de cada lado tem que ser diferente. Esse tem que ser diferente desse e esse tem que ser diferente desse. Se esse for igual, tranquilo, se esse for igual, tranquilo, mas lado a lado elas têm que ser diferentes para que tenha isomeria. Então, eu vou apresentar para vocês o que é isomeria cis, o que é trans, e quando não tem isomeria, para você ficar ligado. Pessoal, vamos lá na transição para a gente fazer a mágica. Bom, agora a gente vai entender essa parte de cis e trans. Então, nós já sabemos que isomeria geométrica, ela tem que respeitar essas condições nas cadeias duplas e nas cadeias fechadas, primeira coisa. E nós vamos ver, então, por que dessa palavra cis e por que dessa palavra trans. Então, imagina, eu comparando, lógico que as moléculas elas têm que ter a mesma estrutura, né, a mesma fórmula molecular para comparar. Então, tá aqui as duas que foram as originais desse vídeo. Então, se você observar, está respeitando a condição de existência, porque os lados são diferentes, ó, esse é diferente desse, né? Olha aqui, e esse é diferente desse, que, do jeito que está aqui. Então, quer dizer que vai ter isomeria geométrica. Agora, se é cis e trans, vamos saber agora. Pessoal, para ser cis, se você observa aqui, ó, olha onde está o cloro. Eles estão no mesmo lado, observa? Ou seja, pode estar nesse lado, pode estar nesse, pode estar nesse, não importa. Os ligandos eles têm que estar no mesmo lado, seja o cloro ou seja o hidrogênio. Se observar que eles estão no mesmo lado. Então, pessoal, se tiver, ó, vou colocar aqui, ó, se os ligandos estiverem do mesmo lado, no mesmo plano, nós vamos dizer assim, porque se eu traçar, imagina o C duplo, eu vou traçar um plano assim, o que, que acontece? Eles estão no mesmo lado, no mesmo plano, então eu tenho isomeria cis. Agora, se você observar aqui, olha como que está os hidrogênios e olha aqui como que está o cloro. Em plano diferente, em lados diferentes. Então, se está em lado diferente, então veja bem, eu não chamo de cis, eu já vou chamar de trans. Então isso é geometria, isomeria geométrica cis e trans. Então isomeria geométrica, cadeia com duplo ou cadeia cíclica, respeitando essa condição onde se tiver no mesmo lado, cis. Se tiver em lado diferente, plano. Se tiver em lado diferente, desculpa, trans. Então cis, mesmo lado, trans, lado diferente. Então é só isso. Mesmo na cadeia fechada ou na cadeia dupla, isomeria geométrica cis e trans é só isso. Então nós vamos aprofundar aqui, vamos ver uns casos que não pode ser isomeria. Quais são os casos que não pode ser isomeria? São aquelas que não respeita essa condição aqui, tá? Então vamos lá na transição, ó. Ó, a marcha aqui, pessoal, colado bonitinho para você. O que nós vamos analisar agora? Com moléculas, né, que não têm isomeria geométrica. Basta não respeitar essas condições aqui. Que é nesse caso aqui. Por exemplo, você vê que os lados são iguais, sendo que eles têm que ser diferentes. Não pode ter isomeria, por quê? Porque para ter isomeria, um lado tem que ser diferente do outro, né? Ou seja, tem que ter uma cis e tem que ter uma trans. Então, se esse CH3 aqui descer e esse aqui subir, então, seria mais ou menos assim, né, ó, CH3 subindo, esse aqui, ó, e o outro descendo, você pode observar que vai dar a
a mesma molécula, né? O H também vai dar a mesma molécula. Então não pode ter isomeria cis e trans, porque isso aqui é a mesma molécula. Agora, aqui você observa, os dois lados são diferentes, beleza. Mas esse aqui, os dois lados são iguais, então não pode ter isomeria. Para ser isomeria, esses lados têm que ser diferentes e esses lados têm que ser diferentes também. Por exemplo, que se eu descer o CH3 e subir o H, vamos fazer isso aqui. Olha aqui que bonitinho, o H subiu, o CH3 desceu, olha aqui que lindo. Aí se você observa, não pessoal, mas ó, se aqui desceu a molécula, ela é diferente, não é? Ela é igual, só que ela está invertida, está de cabeça para baixo. Olha aqui, ó. Se eu descer ela, ó, vou descer ela aqui e inverter. Quando eu desço e invento, você vê que ela só está de cabeça para baixo. Então, essa é a mesma molécula. Não importa se os dois lados são iguais ou apenas um é diferente, vai dar a mesma molécula. Aqui deu na cara que é a mesma molécula. Aqui pode gerar uma confusão, dizer, não, mas aqui está embaixo. Não, porque se eu inverter a molécula, porque se fosse cis e trans, eu posso inverter que ela continua trans. E a outra cis. Então se eu inverter a cis, se eu colocar de cabeça para baixo, ela continua cis. Se eu pegar a trans e inverter, ela continua trans. Ou seja, se eu pego uma cis e inverto para comparar com a trans, ela não vai dar trans. Ela continua sendo cis, porque são duas moléculas diferentes. Aqui não. Em cadeias fechadas, olha aqui que legal. Lado diferente, lado diferente. Então aqui tem isomeria cis e trans. Que nesse caso aqui, ó, como o CH3 são em lados opostos, eu vou dizer que ela é a minha isomeria trans. E qual que seria a cis dela? Vamos desenhar a cis dela? Vamos desenhar a cis dela. Olha aqui, ó, vamos desenhar. Seria a cis o quê? Seria tudo para o mesmo plano, né? Então eu vou colocar aqui, ó, CH3H, o CH3H, tudo para o mesmo plano. Olha aqui, ó. Ó, então isso aqui é isomeria cis. Agora, se eu quiser inverter ela, ó, inverter. Se eu inverter, os dois CH3 que estão embaixo, eles vão para cima, dois CH3. Que aqui não vai dar certinho, não dá. Então olha aqui, se eu inverter esse CH3, então vamos pensar, vamos analisar, vamos ter uma figura tridimensional na cabeça. Olha aqui, ó, subiu o CH3, o CH3 vai dar aqui, que é esse aqui, e esse CH3 aqui vai dar aqui. Então, não combinou, esse CH3 aqui continua embaixo. Então, se eu inverter, ela continua cis. E se eu inverter a trans, ela continua trans. Diferente daqui, pessoal. Quando eu inverti, deu a mesma molécula. Quando eu inverti, deu a mesma molécula. Aqui já não pode ter isomeria cis e trans. Por quê, pessoal? Porque aqui são lados diferentes, mas aqui são lados iguais. Então, se eu descer o CH3, o que que acontece? Vai dar a mesma posição. Então, pessoal, para ter isomeria geométrica cis e trans, ela tem que respeitar essa condição aqui. E é fácil de achar, pessoal. Por quê? O que você não pode errar é isso aqui, ó. Vamos na transição para a gente analisar mais alguma coisa. Vamos lá? Então, pessoal, às vezes ele vai te dar uma molécula assim e pergunta se tem isomeria, né? Então, pessoal, olha que se tem dupla, significa que ela pode ter isomeria. Aí você vê que ela não ficou bonitinha que nem as outras, que eu já coloquei ela na dimensão certinha, na estrutura certinha, que você bateu o olho já pegou. Mas isso aqui não é difícil. O que você tem que fazer? Você tem que pegar o C dupla e colocar ele bem aqui, ó. Então colocar, né? Aí você vai ver o que está ligando esse C dupla, que no caso aqui é o H. Então você pode colocar o H em qualquer lugar, tá? E o outro é o CH2, CH3, né? Então eu vou colocar aqui, ó, CH2 e CH3. E aqui eu posso colocar aqui, ó, H também. E aqui CH2, CH3. E você tem que ver se ela respeita as condições. Então se você observar, lado diferente, então significa que essa molécula, ela vai ter isomeria cis
e vai ter isomeria trans. E outro exercício ele vai pedir para você colocar isomeria cis e trans, que nesse caso aqui eu desenhei já com isomeria cis, né? Eles estão para o mesmo lado. Se fosse para ser trans, né, seria com, seria o CH2, CH3 aqui e o H, aqui o H e aqui, né, o CH2, aliás, CH3, CH2. Então tá aqui. Então, lados diferentes, trans, lados iguais, cis. Isso vai interferir, pessoal, sabe aonde? Na nomenclatura. Porque se você colocar a nomenclatura disso aqui, o que, que a gente tem que fazer, pessoal? Primeiro, enumerar essa dupla, né? Se eu contar aqui 1, 2, 3 ou 1, 2, 3, tanto faz, porque a dupla está no meio, né? Então vamos colocar aqui, ó. 1, 2, 3, não é isso? Então como seria o nome desse radical? Seria 6 carbonos, porque, né, então tem 6, então fica X, não é isso? Aí fica 3-eno. Então essa molécula aqui, ela é X3-eno. Só que aqui eu poderia representar ela por cis e a outra por trans, né? Porque uma representa cis e a outra representa trans. Então isso aqui, cis, X, 3-eno e trans, X, 3-eno. Do jeito que está aí, bonitinho, né? Então, pessoal, é isso. Eu espero ter ajudado vocês, tá? Nessa isomeria cis e trans. A isomeria que eu vou falar agora, ela não cai muito. Só que ela é importante, que a isomeria é IZ, que é igual da cis e trans. Só que quando eu não respeito essa condição, só que ela tem um pormenorzinho que você tem que saber em alguns casos. Então vamos lá, pessoal. Ó. Bom, pessoal, isomeria é IZ. Primeiro, a isomeria é IZ, que é uma isomeria geométrica, ela... Como eu falei, ela respeita essas condições, só que ela tem um pormenor a ser discutido. Então, ela tem que respeitar essa condição? Tem que respeitar essa condição. Só que quando ela vai se chamar de EIZ e não cis e trans? Então, por que isso acontece, né? Primeiro, por que, que ela tem que ser chamada de EIZ? Quando, olha aqui, todos os ligantes do carbono que tem a dupla forem diferentes. Porque qual os exemplos que nós usamos? Tipicamente esse. Quando a gente vê que os ligantes, eles são iguais aqui, por exemplo, H com H e cloro com cloro. Aí você bate na cara que aqui é trans, né? E se o cloro tivesse aqui seria cis. Então você já olhou aqui na cara, já descobriu que ele é, aliás, desculpa, que ele é aqui cis, né? Porque eles estão no mesmo plano. Mas olha aqui quando todos os ligantes são diferentes. Então, por exemplo, tá aqui o flúor, o cloro, o iodo, o hidrogênio. Agora eu vou colocar aqui, ó, por exemplo, vou descer o cloro e vou subir o iodo. E aqui eu deixo a mesma coisa aqui. Então, observa. Comparando aqui, quem é cis e quem é trans? Como que eu vou saber? Porque cis tem que estar no mesmo plano, os mesmos componentes. Trans, quando os mesmos componentes estão em planos diferentes. E aqui, todos os componentes são diferentes. E aí? Então, eu não tenho como usar o cis e o trans. Eu vou usar o E e o Z. Então, o sistema E e o Z, primeiro, todos os ligantes são diferentes. E por que E e Z? Porque E, ele vem do alemão, chama Etigerin, que significa oposto. E Z, também vem do alemão, chamado Zusammen, que significa juntos. Ou seja, isso aqui, o oposto, né, ele seria uma espécie de trans, né? Vamos corrigir aqui, ó. É uma espécie de trans. E aqui é uma espécie de cis, né? Vamos supor assim, vamos fazer esse link. Então, olha aqui. Cis e trans não pode ser. Porque todos os lados são, todos os ligantes são diferentes. Não tem como traçar esse plano aqui. Porque como eu vou traçar se todos são diferentes? Tá. Então, eu já sei que isomeria é IZ aparece quando todos os ligantes são diferentes. Mas agora, como que eu determino quem é E e quem é Z? Pessoal, pelo número atômico. Tá? Pelo número atômico. Então, você tem que ter a tabela periódica aí em mãos. Qualquer prova de vestibular dá.
Então, se você analisar esse carbono, estou analisando esse carbono. Se eu analisar entre o cloro e o iodo, qual que tem o maior número atômico? O cloro ou o iodo? Então, você vai perceber que vai ser o iodo, né? O iodo, ele tem maior número atômico, tá? Agora, vamos analisar esse carbono aqui. Quem tem maior número atômico? É o flúor, logicamente, tá? Você vai ver aqui os números atômicos de cada um para você se ligar aí. Agora, quando eu passo para cá, quem tem maior número atômico aqui é o iodo. E aqui nesse carbono, né? E nesse carbono aqui, quem tem o maior número atômico é o flúor. Então, veja bem que pelo número atômico, esse composto está aqui, ó, lados diferentes, percebe, ó? Aqui eles estão em lados diferentes, porque a isomeria em Z baseia no número atômico. Ou seja, os maiores números atômicos estão em lados diferentes. Como estão em lados diferentes, isso aqui é isomeria E, ok? E aqui, como os ligantes estão no mesmo lado, então eu vou chamar de isomeria Z, que é uma espécie de cis. Então, por quê? Porque é... Porque os maiores números atômicos estão em lados opostos. Então, isomeria E. Se eu fosse fazer a nomenclatura, eu colocava o E primeiro. Que nem nós fizemos no vídeo anterior. Colocou cis ou trans, aqui colocaria E. E aqui os maiores números atômicos estão em lados, no mesmo lado. Percebe? Então, eu vou chamar de Z. Então, tem que saber isso aqui, tá? Essa tabelinha aqui. Grava essa tabelinha que você vai ser feliz. Pessoal, isomeria E e Z, ela é super simples, né? Ela não é difícil. Ela só se torna difícil porque, como ela não é muito usada, quando cai, às vezes o aluno, nossa, eu sei que é número atômico e tal, e às vezes dá uma perdidada aí, né? Aí o aluno fica lá doidão, fica lá na perdidação. Ó, vai estudar, vai fazer alguns exercícios, tá? Que aí você aprende. Pessoal, nós encerramos agora a isomeria geométrica cis e trans e a isomeria geométrica E e Z. Então, nós aprendemos que a isomeria geométrica, tanto a cis e trans quanto a Z, tem que ter dupla ou cadeia fechada. Então, cis quando os ligantes estão no mesmo plano e trans quando está no mesmo em planos opostos. A mesma coisa E e Z. Z quando está no mesmo plano, E o E está em planos diferentes, só que agora é com o número atômico. Pessoal, eu espero ter ajudado vocês. Fica, ó, um abraço, porque a vida é linda e a vida é linda. E até mais.